E aí galerinha, beleza? Bem-vindos aí mais um episódio de Limbo aqui na Stargame. Eu vou te falar Dudu e vamos começar aí a nossa gameplay de hoje. Mas antes de começarmos, já deixa aquele seu like aí, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, compartilhe esse vídeo aqui com seus amigos, com suas amigas. E é isso aí pessoal. Pessoal, também antes de começarmos, eu quero também falar aqui sobre a qualidade dos meus vídeos, né? Eles não são tão bons assim como do meu mano Vita aí. Que tá sempre contento de qualidade, de áudio, de vídeo. É porque eu não comprei um microfone. Eu não tenho, quer dizer, um microfone bom como o dele lá, né? Vocês podem ver na gameplay dele. Meu microfone é um microfonezinho de lapeta, um pedadel. E ainda tem esse aqui, esse controlezinho que um pedadel também que fica fazendo barulho na gameplay, né? Mas futuramente eu vou estar comprando aí o novo controle, o controle de Xbox. E também vou comprar um novo microfone melhor aí pra gameplay mais profissional, né? É isso aí, pessoal. Agora vamos lá, vamos continuar nossa gameplay. Que hoje que a gente tem que fazer aqui? Tá. Tem que. Acho que empurrar essa escadinha aqui. Tem que subir, acho que tem que subir lá em cima, então vamos lá. Empurrar isso aqui pra cá. Eu acho que é isso. Vamos lá, vamos esperar o carrinho voltar e ativar isso aqui, né? Não. Foi quase. Foi quase isso. Vamos lá, vamos de novo. Vamos empurrar o carrinho. Lá para lá. Eu acho que quando ele estiver voltando, quer dizer, quando ele voltar, que eu tenho que subir isso aqui. Quer dizer, ligar isso aqui, né? Beleza. Consegui. Show. Eita. Morri feio. Já sei que eu fiz besteira, ó. Eu tinha que vir aqui primeiro. Empurrar esse carrinho pra cá. Quando ele cai ali em cima. Caramba! Como sempre, o Limbo. Cruel nas mortes, né? Cruel. Isso você tem que explorar totalmente o cenário pra você conseguir fazer de primeira, né? Não foi o meu caso. Beleza. Com certeza aqui vai ter alguma armadilha. Tem que subir aqui. Vamos lá. Caramba, não disse que ia ter uma armadilha? Caramba, morri. Caramba. O jogo não brinca não, filho. Ele quer ver você morto de qualquer maneira. Não adianta. Vamos lá. Acho que eu tô pulando muito antes. Acho que eu tenho que pular praticamente quase em cima. Quando estiver vindo. Vamos lá, de novo. Aê, consegui. Beleza. Pular. Caraca, ele é um botão? Caramba, cara! Vi na hora que aquilo ali era um botão, cara. Pra ativar aquilo ali. E agora, como é que eu vou subir isso aqui? Ai, pula, filho! Já era.
Rapaz, eu olhei assim, pô. Aquilo ali é um botão. Vai ligar aquilo ali, eu vou morrer. Falei na hora, certinho. Vamos lá. Vamos ver o que eu tenho que fazer aqui. Acho que eu tenho que empurrar isso aqui pra cá. Não. Acho que o jeito mais fácil é esse. Acho que eu tenho que empurrar isso aqui pra lá. Pular aqui. Assim eu ganho um tempinho pra poder correr, se isso aqui for longa. Ah, meu filho. E demora muito. Vou morrer. Pula. Isso, na hora certa. Show. Tô aqui perto da lâmpada para iluminar meu caminho, né? Ela pode estar. Pode estar não, né? Pode ter alguma armadilha. Eita, consegui. Rapá. Pula pra cá. Beleza. Ali eu já sei que não tem que ir. Por causa daquele negócio saindo pra isca dali. Então não é pra ali. Então, tem que pegar essa caixinha aqui, ó. Jogar ali embaixo e cair em cima dela. Ai, quase eu morro. Beleza. Ah, metralhadora. Brincadeira também, né? Acho que já sei o que tem que fazer aqui. Tem que atrair essa metralhadora pra cá pra tirar isso aqui, né? Beleza. Show, vamos continuar. Essa aqui tá difícil. Ah, tem uma paradinha aqui, ó, pra subir. Beleza. Acho que isso aqui eu tenho que vir pra cá, tenho que correr pra lá. E acabar cair ali em cima, tá vendo? Isso mesmo. Beleza, vamos voar. Show. Você fica aqui. Eu acho que vou ter que precisar de você de novo. Ou não? Ah, não, fiz besteira. Tem que subir ali. É, eu fiz besteira. De besteira, eu pensei que tinha que vir voltar pra cá. Acabei preso. E o ruim é que eu acho que o truck não desceu, hein? É, não desceu. Rápido, rápido, vem, vem, vem. Vem. Tem que pegar tudo de novo. Beleza. Vou pegar você mesmo.
Beleza, Caio, agora vamos sair correndo. Empurrar você e subir. Vamos lá. Beleza. Escadinha aqui, logicamente para descer. A gente acho que vai utilizar aquela outra caixinha, tem que pegar ela. Tomara que eu tenha colocado ela certinho lá. Ai, porcaria. Não coloquei ela certinha. Dei mal. Vai, corre, filho. Pá, acho que se eu continuar acendendo, eu ia morrer. Aquela caixinha bateu em cima da minha cabeça. Tenho certeza. Vamos lá. Show. Beleza, vamos descer isso aqui e vamos subir. Vamos descer e subir isso aqui. Beleza. Vou ter que utilizar isso aqui para alguma coisa? Será que é para bloquear aqueles tiros ali? Eu tenho que passar por ali? Vamos ver. Acho que eu tenho que passar por ali. Deixar aqui no meio, para não atrapalhar minha subida. Isso mesmo. Tem que subir aqui, ó. Olha, na caixa. A gente tem que pegar ela. Vamos lá. Tem que tirar ela daqui. Difícil. Não, até que foi fácil. Beleza. Vai morrer não, hein? Ah, brincadeira, né? Sacanagem, cara. Sabia que ele ia morrer. Também fui burro. Eu tinha que ter descido com o elevador. Foi querer fazer o treco com pressa? Beleza. Consegui. Vamos lá. Vou descer isso aqui normalmente, com o elevador, sem pressa. Olha, aquela caixa alta, eu devo pegar ela com algum imã, que nem eu passei naquele depois anterior, né? Algum imã que eu tenho que pegar, então. Acho que eu nem preciso me preocupar com ela agora. Beleza, vamos subir aqui. Que eu falei? Ah, pá.
Caramba, vai morrer aqui. Vai, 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 filho. Empurrar os caixotes. E vamos analisar aqui esse puzzle. Acho que eu já sei o que eu tenho que fazer aqui, beleza. Se o que eu estiver pensando estiver certo, creio eu que esteja. Beleza. Vamos lá, pula, pula, filho, pula e pula. Boa, garoto. Hoje o garotinho tá me deixando orgulhoso, tá pulando maneirão. Pulando certinho. Beleza, vamos ao próximo puzzle. Mais puzzle, puzzle atrás de puzzle. Vamos dar pular aqui. Lima. Beleza, vamos tirar. Aqui, ah, aqui também tem um negócio de. Pode levantar. Beleza. De novo, fiz besteira aqui. Ah, consegui. Era isso mesmo. Beleza. Hoje eu tô bem nos puzzles. Ai, me ferrei. Só falar, cara. Só falar que eu tô bem nos puzzles e me ferro. Alcança a cordinha, filho. Alcança a cordinha. Alcançou. Não! Eu fiquei pressionando o X, não é pra pressionar o X. Beleza. Não! Morreu. E morreu. Ah, rapaz. Ficar várias vezes no mesmo local é muito chato, cara. Sinceramente. Soltou, filho. Soltou, filho. Já apertei um montão de vezes ali. Eita. Rapaz, eu pensei rápido ali, hein? Pula, filho. Quanto morre? Pula, pula senão tu morre. Pula rápido, pula rápido. Ai, caramba! Beleza, corre, filho. Vamos lá. Ai, caramba, esse pouso aqui tá estranho. Não! Caramba! Sai daí, onde é que tu vai morrer? Beleza, já, acho que já entendi o pouso. Vai, corre. Ah, morri. Morri.
Beleza, vamos de novo. Para aqui de baixo. Assim eu não perco o tempo. Beleza. Ah, tá de sacanagem, cara. O pozinho nojento. Vamos lá, vou continuar. Tá de novo. Beleza. Acho que dá tempo de colocar aqui e voltar para lá. Vamos lá, você consegue, garoto. Beleza, ele conseguiu. Ele passou. Agora é só cair aqui. Show. Ai. É, esse aqui vai ser difícil. Já sei o que eu tenho que fazer. Rapaz. Pula. Pula. Tem que cair aqui, ó. Ai, me ferrei. Beleza. Rapaz, isso aqui tá difícil. Eu não sei o que tem que fazer aqui. Agora pula. Isso. Ah, ele tomou tiro, cara. Ou ele morreu lá em cima? Agora eu não sei. Tomou tiro, ele tomou tiro. Caramba. Aê, consegui. Ah, me ferrei isso sim. Pô, percebi, vou ficar pendurado que eu vou conseguir. Aí sim, garota, aí sim. Passei. Rapaz, esse esposo aqui difícil. Certamente. Eu já tô no final do game. Eita ferro, morri. Morri de novo. Isso é normal, é normal. Ah, não, gente. Já entendi, já entendi. Beleza. Acho que já entendi já. Aê, consegui. Câmera lenta, cara. Muito bonito isso. Gostei dessa cena. Eu tô gostando dela, né? Nossa, se borrachou feio.
Nossa, cara. Bem lento. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer agora. Ué, não mexe mais não? Tô apertando aqui, acho que ainda tá em cena. Olha, abriu o olho. Beleza. Será que é pra cá? Não. O cenário mudou. Não, é pra cá. Beleza. Então vamos seguir adiante. Opa, eles já estão andando sozinho. Beleza, olha lá aquela garota. Muitos dizem que ela é a irmã dele, né? Provavelmente é a irmã dele, né? Beleza. Será que zeramos? Esperamos. É isso aí, galerinha. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele seu gostei. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. E é isso aí, pessoal. Mais um projeto finalizado. É, fica aí agora com Ghost Recon Wildlands, que o meu mano tá trazendo aí. E o próximo projeto eu não sei o que eu vou trazer. Então, essa é uma surpresa para vocês e para mim também. E é isso aí, galerinha. Valeu, fui!